os garotos, a escola acabou para sempre! Ei, Mante, essa vai ser a melhor festa de todas. É, isso não é nada. Devia ter visto o que eu fiz em Sodoma e Gomorra. Ei, Mante, parece que você cuidou de tudo. Com exceção de uma coisa. Você checou o prédio da administração? Completamente vazio. Eu até peguei o peixe tropical da sala do diretor. Genial! Agora cheque o detonador. É hora de levantar o teto. Ei, galera, vocês odeiam a escola? Sim, odiamos! Então vamos fazer um estouro! Puxa! Bem, lá se vão todos os pontos negativos da minha ficha. É, isso aqui é só aquecimento, garoto. Vamos, galera! Vamos acabar com o diretor acadêmico! Vamos! É isso aí! Mante! Ei, Mante, onde você foi? Demais! Eu tenho o bilhete amarelo. Posso dar outra voltinha? O tribunal vai entrar em sessão. Tribunal? Eu perdi alguma coisa? Você sabe onde está? Ah! O West de Hollywood no Dia das Bruxas. Você foi transportado para o plano astral. De acordo com meus registros, você foi intimado aqui antes. Há 7 eras ou foram 8? É, o tempo voa quando está se divertindo. Então, quem é você? Cadê o Vopner? Eu sou o Cronas, mestre do tempo e do espaço. É, os meus amigos me chamam de Mante. Agora eu posso voltar para a festa, por favor? Temo que esteja fazendo muita festa. Parece que a submersão de Atlântida foi uma de suas festas, não foi? E foi uma batida e tanto que teve a bordo de Zeppelin. Monte Vesúvio, Chernobyl, a lista é literalmente infinita. O que você teria a dizer em sua defesa? Eu não sei. Culpado com explicação? Não há necessidade de explicação. Eu não posso, em sã consciência, deixá-lo retornar à Terra. Sendo assim, recomendo que seja banido para a constelação de Aros Menor. Aros Menor? Aquele lugar é o mais chato da galáxia. Não fazem uma festa lá desde o aparecimento do universo. Essa decisão não será colocada em votação. Ora, vamos, dê-me outra chance. Farei outra coisa. Entrarei para o monastério. Com licença, senhor. Mante não é uma...